Georgina Rodrigues organizou uma festa especial para surpreender Cristiano Ronaldo, este sábado, 22 de agosto, e as imagens estão a levar os fãs à loucura. É o assunto do momento, não só em Portugal, mas também além fronteiras, e a TV 7 Dias dá-lhe mais pormenores sobre este grande evento que poderá ter terminado com um pedido de casamento. Ainda não houve confirmação, mas de certo é que Gio surgiu numa das imagens com uma aliança nova, que nunca tinha exibido, horas depois de ter partilhado uma foto do casal com a legenda "Yes, sim" em português. Ao que parece, a aliança em ouro branco com um diamante é da marca Cartier e tem o valor de 1.600 euros. No entanto, não se percebe se tem apenas um ou oito diamantes. Aí, o valor sobe para mais de 2.800 euros. O anel tem a denominação de Love Wedding Band, o que aumenta as suspeitas de que terá mesmo havido um pedido de casamento. Para a ocasião especial, a espanhola usou um vestido Dolce & Gabbana que custa mais de 1.200 euros. Já Ronaldo escolheu uma camisa Louis Vuitton, também de pouco mais de 1.200 euros. Foi no clássico Beach Bar by Olivier, na costa de Caparica, que a festa aconteceu. Entre vários amigos estava o futebolista Miguel Paixão e a sua mulher, presenças habituais nos eventos de Ronaldo. O espaço foi encerrado para receber o casal e os seus amigos e a zona exterior foi decorada com pétalas de rosas. Veja na galeria algumas imagens que têm sido partilhadas, onde se podem ver alguns pormenores da festa. Os fãs do casal estão a delirar com as várias imagens partilhadas e há quem acredite que, apesar de ter sido Gio a preparar uma festa, foi ela que acabou surpreendida por Ronaldo com um anel de noivado. Se assim se confirmar, Cristiano optou por escolher Portugal para pedir a cara metade em casamento. C4 Pedro e Fernando Daniel animaram a festa, a convite de Georgina. Para ambos foi uma honra cantar para o craque e os seus amigos. DJ Dandy Lisbon também marcou presença.